tiver na tela, me avisem aí. Tá na tela? O jogo aí? Valeu. Salve, salve, meus amigos do canal Rodolfo Clash. Estamos com mais um joguinho novo aqui no canal Veer Balls. Veer Balls, muito obrigado à produtora por ter cedido a chave para trazer esse jogo para cá. Tá no loading aí. Muito obrigado à Press Engine por ter cedido a chave. Vai? Tá no load, tá no load. Tá no HD, não tá no SSD. E loading. Foi. Boulder. Isso é efeito da drop rate carregando aquele começo. Uma sensação de engasgo de otimização. Options. Primeira coisa, música pela metade, senão ninguém se ouve. Ok, já tem ali para os controles, ó. M mapa, V trocar a visão, R segurar para abrir o inventário. E o E. Ok. O gráfico. E eu acho que o. Ah, o chat está sobre a tela, tá. Pelo jeito não tem tradução. Pô. Eu nem percebi, pelo jeito não tem tradução e. Mas não é o tipo de jogo que é para você ficar lendo muita coisa também. Todo mundo tem barba ou bigode nessa época. Os robôs batendo a mãozinha. Tchurum, tchurum. Bastante coisa para ler por enquanto ali, mas tudo bem. Ó, pelo jeito, ó, tem muitos outros planetas aqui, muitos não. São cinco. Só que você não pode ir enquanto você não completar X ali. Beleza. Mais uma vez, obrigado ao Press Engine pela chave do Veer Balls pra gente testar ali. Vamos ver qual é. Dry and seco e desértico, né? É. Pulo duplo pode ajudar você a chegar em áreas mais altas, mas a otimização dele eu tô vendo. Olha, já tá mostrando o som de uma coisa que eu não cheguei ainda, que ele não carregou. Já tá rolando. Ó. Cara, o meu boneco tá transparente, é isso mesmo? Olha, isso aqui, botão de. O esquerdo atira, mas não tá sem tiro. Provavelmente aquelas bolas ali são os tiros.
You should have no problem jumping this ravine. Estelares. O No Man's Sky é, eu comprei, mas acabei não fazendo ainda. Aí. Ué, mas a nave já trouxe ele aí. Ele veio de táxi espacial. What is that? That's no normal verbal. Quick, grab it. E agora? That verbal core just made it. Core da Terra desbloqueada. It spit out a little verbal. I bet you could use it to blast through this wall. Onde que é pra ir? Ah, ele falou alguma coisa ali, mas... A nave espacial que o Oséias queria. Tá ali, Oséias. Agora que eu entendi, eu fico com essa bola na mão para poder bolar as coisas. Aí, o tiro é poderoso. Take out the escape verbals. Aê! Nhame, nhame. Ai. They eat each other to form hybrids. Stone verbal entrega. Ah, você muda da terra da pedra. Grab them. Ah, esse aqui ele é de tiro, ó. Pelo jeito, você pega só uma para poder. The job's not done until every capsule is destroyed. Mecânica de barra. Ah, aí essa eu não sei. Bem legal. Ó, a primeira é para. Meu Deus, para! Ah, cada um que você pega, ó. Esse aqui, o da terra, eu tenho infinito. O da pedra, eu só tenho mais 33. Ih! Merda! Caiu. Boa. Ah, esse ali é diferente. Esse eu não tenho. Ah,
Deus! Meu Deus, gente! Para de fazer propaganda de todas as concorrentes! O cara tá divulgando o jogo. Olha, esse é diferente. Ai. Ai, é. O que que combate fogo? É terra? Ai, é. Ai, ai. Sei qual. Ah, terra com terra, ó. Cara, eu ainda não entendi muito bem a mecânica desse aqui, vocês entenderam? Eu tô meio confuso ainda. Eu só sei que eu tô morrendo. Eu não sei o que é pra fazer, nem pra onde que é... Ah! Deve ser pra lá, né? Eu acho que a gente tá meio no, na fase de sucesso. A nave aí do Azesh. A gente tá meio na fase de sucesso de... Ia ser o boss, né? É, não posso nem sair da fase. Peguei o tiro do jogo anterior. Ah, lá. Ah, sério isso? Olha o teu tamanho. Será que tem que acertar os pés? Pode ser. Ele não vai parar pra me ajudar? Ah, eu, não é bolota verde, não. É nas vermelhas que solta o tiro, eu acho. Eu acho que é nos pés. É no pé, tá tomando dano. Agora sim é outra coisa. Ih, caceta! O pé é só momentâneo pra você acertar ou verde ou...
Cara, eu não entendi. Ah, será que ali? Ali eu não testei. Verdade. Só mais um. Tô gostando mais do jogo agora. Merda, cadê? Errou. E falta mais, gente. Agora deve ser lá na cabeça. Ele renovou? Ou faltou um mesmo? Porra! Ih, cacete! Mas a coisa só piora. O boss é brabinho para primeiro boss. Aê! E aí, Zé Pedrinha? Todas as cápsulas destruídas, via boss destruído. Ó, átomos coletados, só faltaram 3. Detonamos um planeta? Direito a dancinha e tudo. Olha, fizemos 98% do Sandy Jr. Oh, Dry Sandy. E agora vamos pro Stragglers. Foi em 19 minutos. Não, uns 15 minutos, porque o resto foi tempo do jogo. De entrar e tal. Olha, tem Virbos de oncinha. Eu gostei, eu acho que só falta eles otimizarem um pouco o jogo, mas depois a jogabilidade até tá legal, só os carregamentos e tal. Aí ele começa numa vibe como se estivesse começando o jogo agora de novo. Thank you.
Tá, V-Ball alguma. Então, se você vir ball, coleta. Aqui embaixo tem alguma coisa? Não. Olha, os tomates de plástico. Cara de explosivo. Tem cara não, são mesmo. Aê! Ali tem uma coisa para pegar, eu não sei o que é, mas eu quero. Só quero saber como que eu vou chegar lá. Me parece muito alto. Não! Não! Eu esqueci que isso cai. Nossa, tem outro lá em cima. Até que o tempo é razoável. Ele dá umas engasgadinhas ainda. Que isso? É. Bonitos. Ah! Saúde! Olha! Criamos uma terceira V-Ball. A gente fundiu dois tipos de V-Ball diferente. Entendeu? Flower V-Ball descoberta. Tô com a florzinha na mão. Gente, isso lembra aquele outro jogo, esqueci o nome. Aquele que você faz fazenda capturando as bolinhas. Ó, não toma dano por queda. Slime Rancher. Olha! Olha o Azeias aí. Spherical One must find other Floobers. Take us to our rocket. Safe from Verballs we will be. King Floober will reward. Much thanks, Spherical One. Tá, vamos tentar ajudar vocês. O foguete de vocês aí. Fechou. Os Floobers precisam da nossa ajuda. Tem um caminho aqui, uma impressão minha. Tem um caminho para a morte. É divertido, eu... Oh! Máximo HP aumentado para 10% a mais. Eu gosto desses estilos de jogos. E
Ai, meu Deus. Mas são os amiguinhos dele que estão me atacando. Ah, não. São da mesma cor, mas... Parece coisas de minerar, mas não é. Não é o estilo de jogo, mas... A ideia do Slime Rancher de capturar coisinhas, por exemplo. E sair cruzando. Tem uma cápsula ali, eu não sei se é o foguete deles. Ai, não. Ai. Engraçado, eu achei que eu já tinha vindo ali. Só pra lá mesmo, aqui não tem mais nada. Pô, vocês não estão me batendo não, né, ô palhaço? Tô te ajudando. Aê! Ih, foguete vai ser boss. Quer ver? Quer bater uma porta? Ah, não. Era só... Eu vou junto. Não posso. E aí? Eu gostei da musiquinha. Não, o Kerbal Space Program. Uau! Todos os flubes resgatados. Veerball destruída 25. Atomos coletando 95 de 105. É. 91%. Estamos piorando. Olha, se só são 5 planetas, eu vou te dizer, no tempo, só no tempo de apresentar a primeira hora do jogo, a gente não vai zerar esse troço, praticamente. Ah, double jump e depois segurar espaço. Entendi. Hey, spherical one. Olá, você esférico. Me chamou de gordo. Thrusters base. It'll give you. My people are great engineers. Então tá. Great engineers. You can now use your thrusters to dash. Tá dizendo que o orb pode ser usado. Tá. Agora quero saber, eu vou conseguir pular tudo isso? Ah,
cacete. Ferrou! Você é tão louco! Você é tão louco completamente! Engraçado, dá a impressão que eu tô quase morrendo, mas minha vida tá bem. Ih! Boss! Tirando. Ai, ai. Eu já mando até as abelhinhas. Ai. Ai, ele ficou pendurado ali. Não se puxou, não. Tive que pular de novo. A gente pode trocar para outras para economizar das abelhinhas que são melhores. São jogos bem desconhecidos. Eu sou uma pessoa perdida. Para onde que eu tava andando? Ai, meu Deus. Eu desci aqui, né? Então tô indo para lá. Que isso?
Ah, nossa, criou meu HP. Revive custa 20. Pecado. Eles explodem, é horrível. Ah! Agora sim. Travando mesmo o caminho. Bom, tem lá embaixo. Com um pouco desse aqui. Não dá pra duelar com vocês assim. O segredo é explode o grande, pega as esferas para te dar mais tiro, para você atirar nos outros grandes e assim você vai. Ó, gostei da tartaruga. Olha, eu diria que é um jogo que não ir pra frente é meramente por falta de marketing mesmo. Olha ali, tela do boss ali. Putz. E agora? E agora que eu vi, gente?
Calma aí. Eu sou azul. Aqui tá o fim. E a cápsula tá no começo? Não. Eu andei até aqui e voltei. Tem como voltar logo daqui, ó. Sim. Eu acho que dá pra voltar. Ah, dá pra voltar reto ali, direto na cara da cápsula. Ah, você não vai me perturbar de novo, vai. Ih, cacete. Falta mais nada e eu não quero ficar brigando com esse bicho aqui pra gastar minha munição, não. Dá licença, mas eu tô passando. Se possível, for. Não me perturbe. É, como é que eu saio daqui? Ah, é no meio. Agora, vamos aí, um boss aí? Uau. O cara é cinco olhos. Outro boss igual, mas que criatividade, hein? Gretchen vira um cápsula. É, você pode me liberar que eu tô preso aqui? Meu Deus! Ai, meu W! Eu acho que isso aqui é... Ah, no fim das contas... Ai... Cara, esses bichos são... No fim das contas, se você vier com baixa munição, não tem problema. Eles te dão mais, né? Porque sempre tem bastante bicho. Cara, como é que eu vou atirar nas patas se os bichos estão me infernizando a vida? Tudo bem.
grande verdade é que se eu não pegar mais munição, é capaz deles me incomodarem menos. Porque aí eu acho que não nasce outro grande. Só que fica um monte de pequeno incomoda. Cadê? Onde é? Cracudão! Tá lá em cima, não é qualquer um não. Zé Pedroncio que tá ali, ai, sai! Cheio! Sempre caindo, 90%. Cara, colecionamos átomos demais. Falta 11 minutinhos pra... vamos ver aí. Jambito. Ah, é o que você falou, né? É tudo no Jambito? É tudo no Jambito. Aí depois... tem os outros planetas. Isso aí são os lados do Jambito. Agora vamos pro deserto quente. Bora lá. Obrigado pelo vir balls aí, a Pressinguini. Ai, meu W, meu ADH. Eu não entendi muito bem como chega a fazer as cruzas. Eu acho que... deixa eu ver. Tá, aqui tem alguma coisa pra cima? Não. Quem é você? You're the cleaner bot we hired, right? Aham, entendi nada, mas tá bom. Great job cleaning up them capsules. But now there's a... você tá digitando no nada. Então tá. Help you out, but we've got great job. We'd help you out, but we've got a lot of paperwork to fill out. Ih, aquele brabinho.
Essa tela parece mais curta, o que não significa que é mais fácil. Olha, pra quem não sabe por que, eles ainda tiveram a preocupação. Essa dancinha que ele faz ao andar, isso não é só pra ficar fofo. Isso é pra pessoas como eu não serem afetadas pela cinetose. Então realmente é um jogo que não me dá nada de cinetose. Opa, esse é novo. Ó, Metal Veer Balls. Are you ready to rock? Out onto the... Tá. Ai. Não entendi muito bem qual é a função dele, não. É você dar uma própria explosão nele ali. Gente, tem muitos. Zé Lutinho tem que pegar tudo. Nossa, já tô tomando dano numa parte da fase que não era pra tomar dano. A gente nem coletou ainda os três peixes. Tudo que é fase, você tem que coletar três alguma coisa. Três cápsulas, três peixes. Nossa, esse é grande, hein? Que isso? Oh!
tá pra onde? Pessoa perdida, pra lá. Tem as bolinhas lá. Opa, bonitinho. Esse é novo. Delícia. Ladrilhos dourados aqui. Só mais um peixe. Peixe, sei lá que bicho é esse. Tirando. Aonde que eu tenho que subir para chegar ali? Não dá. Deu uma engasgada agora. Foi só um loading. Tá, bom trabalho, você pegou todos os monstros mutantes. Agora eu tô vendo o meu tablet invisível. Beleza. Fechou. Olha. Gostei, jogo difícil. E eu tô jogando fácil, mas existe o muito fácil, que é ainda mais fácil. E o fácil eu achei bom, não foi difícil de passar de fase. Foi difícil de bater o 100%, mas aí tudo bem. Muito obrigado para essa Engine pela oportunidade de conhecer o Veerballs. Muito obrigado pela chave. Então nesse jogo a gente vai ficando por aqui.